E aí, galera? Muita gente tem perguntado pro Tem alguma mudança? Algo substancial realmente mudou na cartilha do participante do ENEM 2020? Então, vamos lá, galera. Eu sou a professora Benê e hoje nós vamos analisar um pouquinho a cartilha do participante exclusiva de redação deste ano. Ok? Ou melhor, do ano passado <laughs> que vai ocorrer neste ano, certo? Então, será que tem alguma mudança em relação a 2019? Pois vamos analisá-las agora, ok? Então, primeira coisa: antes de começar as competências em si sobre o zerar a redação, ele coloca duas coisas. Primeiro, na página 9, ele explica certinho o que é plágio. Você ter em mente o um modelinho e você utilizar ali não vai, não vai fazer você zerar por plágio. O que faz você zerar por plágio? Copiar coisas dos motivadores ou da prova de sem ter no mínimo oito linhas de autoria própria. Ok? A segunda coisa foi com relação ao texto: seu texto ele precisa ser legível. Porque, se o seu texto ele foi corrigido por duas pessoas, e elas não conseguirem entender a sua letra. Meu filho já era a goiaba. Ok, é zero na hora. Então capriche na letra. Mais um detalhezinho. É a questão dos desenhos. Você não pode fazer desenho, enfeite, coraçãozinho, mandar beijo para o corretor, nada disso nas margens e em nenhum lugar da prova de redação, beleza? Então, pude com isso, não fique, ah, eu vou fazer uma letra estilizada aqui. Não, meu filho, faça o um negócio simples, clean. Então, agora já dentro das competências. Na competência 1, um, o que mudou? Na verdade, não foi uma mudança, foi simplesmente um destaque com relação ao que é a falha de estrutura sintática. Porque nós já sabíamos que falha de estrutura sintática é um, um problema. Sério na hora de corrigirem a sua redação, e aqui ele explica o que é. Então, basicamente, quando você coloca um ponto final onde era para ter uma vírgula, ou uma vírgula onde era para ter um ponto final. Então, cuidado para não sair metendo louco, enfiando muita vírgula, ou ponto final, ou fazendo um período gigante. E na competência 2, teve alguma mudança? Bom, teve só um acréscimo na página 16, que foi esse parágrafozinho aqui embaixo, colocando um destaque no repertório sociocultural, basicamente dizendo que o, so que o repertório sociocultural também será avaliado na sua C2, ok? Nossa, que revolucionário! Só que não, a gente já sabia disso. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Foi, eles só deixaram isso claro aqui, logo no comecinho, da explicação sobre a competência 2, beleza? E com relação à competência 3, o que, que tem de novo? Nada, só tem um acréscimo nas orientações, são de que antes de você começar a projetar o seu texto ali, a partir do tema apresentado na proposta, a escolha qual vai ser o lado que você vai defender. Isso é novo? Não, porque todo mundo sabe que nós precisamos ter uma tese, ou seja, defender um ponto de vista. Mas eles dão uma dica bem interessante com relação à objetividade. Isso aqui, realmente, eles colocaram ali como importante e é algo novo novo entre aspas. Colocando: meu filho, você tem pouco espaço para escrever, então seja objetivo, escolha bem o que você vai falar, para ser pertinente ao tema, para realmente ajudar na sua argumentação. Ou seja, não encha linguiça seja o objetivo tem um vídeo falando sobre isso aqui em cima no card e na C4 teve alguma mudança não é bem uma mudança também só falou sobre a constância dos conectivos que é uma coisa que a gente já sabe que já está inclusive na, na guia de correção precisa ter uma diversidade de elementos coesivos então Nada de novo aqui. Uma dica aqui, né? Ele coloca: não utilize elementos coesivos de forma artificial. Ou seja, não saia colocando só porque tem que ter. Ele precisa estar relacionado, ele precisa estar de acordo com o que você está falando. Lembrando que, se tiver uma inadequação, você cai de 200 para 160. Então, use os conectivos com sabedoria. A última coisa, que é uma alteração, que esse quadro antes estava mais para cima, estava na C2, mas aí eles desceram lá para o final e colocaram mais dois tópicos nele. Um quadro resumindo, basicamente, como você deve preparar a sua redação, o que eles esperam de você com relação a ponto de vista, com relação aos seus argumentos, quais são as estratégias argumentativas que você pode utilizar. Em breve nós teremos um vídeo sobre isso aqui no canal. Como deve ser a sua proposta de intervenção e como você deve estar de acordo, o que, que vai ser avaliado na C1. Nada de novo, nada de extraordinário, apenas eles deram uma ênfase em algumas coisas. Ufa! Então o Enem está chegando, continuem se preparando, continuem fazendo suas redações normalmente. Se você gostou, não deixe de dar o seu like, compartilhar com os colegas e inscrever-se no canal. Em breve estaremos aqui de novo. Até a próxima!